todos os amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dica. Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1. Nós vamos aí continuar nossa série para o GP da Austrália no F1 Manager 2023. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você curta esse conteúdo do F1 Manager e do Fórmula 1 Virtual 2023 e recebe alguns vídeos de dicas aí nas playlists aqui do canal. Não se esqueça de deixar seu like e, claro, ativar as notificações para receber mais informações. Se você joga o Manager também, aproveita aí para mostrar pra gente, falar pra gente como é que tá o seu desempenho no jogo. Pode acrescentar algumas dicas aqui nos comentários, pode ajudar a gente a desenvolver esse carro mais rápido. Bom, fizemos alguns ajustes aqui, só vou estudar um pouquinho aqui o GP de Melbourne, para ver o que a Pirelli tem para trazer de informações de estratégia pra gente e característica do circuito. Mexemos com algumas peças aqui também. Hoje a gente vai testar aqui o Drogovic num treino livre 1. E não vamos colocar aí o Fernando Alonso, que está com a moral bem alta. Vamos deixar o Lance Stroll e o Alonso. Lance Stroll, primeiro piloto pelo jogo. E também fizemos alguns ajustes nas instalações, ali desenvolvemos algumas coisas no carro, além de pedir algumas peças aí assim que terminou o GP do Bahrein, já para deixar a coisa bem encaminhada aí para esse fim de semana. No calendário a gente tem uma agenda aqui ainda bem extensa, mas já vamos preparando para terminar o mês de março aqui de 2023. Vamos para o fim de semana. Estamos pecando muito na parte de equipe ainda, né? O pessoal ainda não tá legal. Os pitstop da gente não entra nem no top 10 ali em termos de velocidade. E isso está fazendo a gente perder tempo nas estratégias de corrida. É incrível voltar à terra. A abertura do circuito da Austrália. O grande prêmio da Austrália. Temos vários circuitos de rua no calendário da F1, mas essa pista única na margem do até pecando bastante na estratégia também. Tem circuitos que dá para fazer uma parada de macio e médio. Outras realmente necessita de fazer duas estratégias, duas paradas. Fácil demais de aprender, mas também é bem fácil cometer um erro nos trechos com muros e brita. Menos travado, o circuito está mais veloz. Usa muita sustentação negativa e força os freios e os pneus. A Red Bull superou as rivais para ficar no topo da tabela de construtores até o menino momento. Max. Mas como é apenas a terceira rodada, o título pode ficar com qualquer pessoa. Fiquem ligados, porque estamos apenas começando. Vamos lá. Trazer o microfone para mais perto aqui. O jogo não sobrepô. Relacionado a esse patrocínio, aumentei a meta aqui, já que a gente está conseguindo chegar no Q3 com mais frequência. Aumentar esse patrocinador para ganhar um bônus maior ali. Então aumentamos um pouco as obrigações. Continuando aqui, vamos seguir a preparação do TL1. Vamos ver aqui os relatórios do circuito, que é muito importante. Aqui o mapa do circuito, né? Ele tem um novo traçado, circuito de alta velocidade também. Pontos de velocidade só praticamente a reta oposta ali, ou melhor, a reta depois da curva 2 e a reta mesmo. Tem um trecho da área verde ali que também é de ultrapassagem. Eu não sei se está ativado DRS neste jogo. A recomendação é velocidade máxima e curvas de alta, crucial para melhorar o carro. Então vamos ver essa questão da aerodinâmica, pode ser importante agora aqui. Já tivemos aí considerações de safety car, estratégias de parada. Olha, uma parada, as equipes optaram muito pela primeira estratégia em quase todos os GPs. Eu não sei se eu vou usar o macio e duro. Talvez usar o médio mesmo e duro para essa estratégia aqui da Pirelli. Duas paradas, talvez a janela de box ali, eu vou dar uma olhada. Mas eu acho que duas paradas não é recomendado, não. Deixa eu ver aqui, 1,18 tempo de volta média. A diferença de gap aí não é muito grande, mas observando ali o desempenho, é de 6, 7 décimos, 7 décimos a diferença do duro para o médio, levando em consideração 50 e poucas voltas, realmente não sei se vai valer muito a pena colocar o macio. Vamos testar esse carro bastante aí com o macio, mas colocando o médio também nos treinos livres e o pneu duro. O Charles Leclerc tem a pole aí, deu 1h27 da duração da prova. Na parte de peças aqui, ó, já vimos aí troca de câmbios do Carlos Sainz. Nos nossos carros aqui a gente praticamente trocou já a parte de câmbio do Alonso duas vezes. Aliás, o Alonso está muito mais rápido que o Stroll, mas a parte de câmbio também é mais complicada. E vamos agora para o circuito. Então, praticamente características similares ali ao GP de Jeddah com o circuito de rua também. Vamos para o treino livre 1.
Só que eu acho que eu vou colocar aqui, como eu falei, o Drugovic. Desenvolvimento de pilotagem, adaptação de pista. Acho que o Alonso não precisa tanto. Só adaptação de pista vai ser o Stroll. Deixa eu ver se eu consigo trocar o piloto aqui. Onde que eu coloco opções de piloto? Compostos, ajustes, condução. Eu acho que não é nessa tela que eu troco. Adaptação da pista primeiro. Preparação para pilotar ainda começa no 25. Alonso. Vou voltar aqui. Relatório, visão geral. Continuar. É, eu tô vendo, acho que é só na outra tela que eu consigo trocar. Acho que o Drugo por ele, né? Pelo que parece, ou não. Meio que preciso colocar o Drugo aqui. O Drugo demora muito para desenvolver como piloto também. É, não sei se é uma boa fazer isso não. Mas vamos para adaptação de pista. O Alonso vai para desenvolvimento de pilotagem. Ajuste de carros ainda. A gente vai ter que fazer um teste cru. Olha, o Drugovic tem ali 25 ainda preparação. O plano eu já vou deixar aqui para 10 voltas só. Cada carro para dar aquele up no comportamento do carro. Esses carros instalados e compostos, começando com o pneu duro. Treino livre. Agora sim, eu tenho o Drugovic. Vamos colocar ele para adaptação de pista. E o Alonso. E fazer o Drugovic andar bastante com esse carro hoje, né? Testar bastante esse carro e vamos ver se ele prepara o carro aí para o Alonso. Bora lá. Começando o treino, vou mandar um piloto para a pista e o outro também. Olha o Lance Stroll partindo. Radio check. Yep, copy same. Temperatura subindo 20 graus até a abertura da volta. Não demora, não atende a temperatura ideal ainda. A gente vai pro Drugo. Ah não, achei que era o Drugo, não é o Drugo, é o Alonso. Entendi. Não modificou ali. Bom, se é o Alonso, adaptação de pista, acho que eu não salvei. O Alonso, vamos fazer alguma modificação aqui. Feedback aí, nenhum ajuste. Deixa ele dar essa primeira volta. No 21. Agora a gente vai liberar o Alonso para ver o comportamento do Alonso de pneus médios. A troca de pneu é rápida, a gente já libera aí o Alonso. Bora lá. How are the tires? 100 graus ainda. Pneus ainda estão tranquilos. Can you hear me? Everything is okay. Pérez aí mais rápido. Yeah, copy Lancer. Um pouquinho, Alonso, para aquecer pneu logo. You can use everything from the tires. Copy. Apertar o ritmo ali para atender, atingir a temperatura de 100 graus logo, Alonso. Nossa, no padrão. Então, vou também aumentar um pouco o ritmo dele, aqui já tá bom. Padrão.
São 10 voltas que ele vai fazer. Tsunoda está dando 7 voltas de macio. O Alonso saiu mais rápido com o carro mais leve. ...84%, 80%, ele está gastando menos que o Pérez. Bem parecido com o Pérez. O Stroll vai retornar para a gente gastando 15% de pneu branco. O Alonso também vai retornando. Vamos ver aqui o Stroll. Ruim na parte de acerto de carro. Na frenagem, que é importante para esse circuito. Vamos mexer com a parte aerodinâmica. É muita asa aqui. Dianteira para entrada de curva. Teste aqui com o Stroll. Vai manter esse pneu duro. Agora com o setup um pouquinho mais ajustado aqui, vamos mudar um pouquinho o plano. Vamos mudar para 5 voltas. Configurou. 5 voltas. Não, não ajustou, não salvei. Duro, ajuste, ok, plano, 5 voltas, vamos ver o Alonso, olha, ele já tem um bom ajuste da frenagem, isso é bom, agora tem que melhorar aqui a parte de saída de traseira, tá dentro do plano, vamos arrumar só a parte de curvas. Com muita asa dianteira, não. Dez voltas ao Alonso. Conseguimos 2 bons. Meu médio. Plano de 10 voltas pro Alonso. Vamos lá. Bem testando os dois pilotos ainda, mas o Stroll não tá com pneu bom, né? O pneu tá fazendo com pneu duro.
Coloca as equipes usando pneu duro. As equipes de trás. Histórico de pneus. Stroll Alonso. Stroll melhor nos primeiros setores, mais travados. Alonso melhores de velocidade, mas a frenagem do Alonso, não, o Alonso está melhor no primeiro setor. A melhor do Alonso está boa. Concorrentes aqui. Os caras já chegou um 20 Verstappen. Um 20 já o Verstappen. A gente chegou um 20 também. O Alonso tem o melhor tempo. Próximo do Verstappen. O Stroll ainda muito distante. Tem que dar uma reduzida no tempo de volta do Stroll. O tempo dando 4 voltas ainda. Stroll com esse pneu branco. O Alonso 9 voltas a recolher. Vamos ver como é que tá a situação deles agora. Olha, tá ruim. O carro tá saindo de traseira ainda pro Stroll. Com tudo até agora. O conjunto aqui tá difícil. Vamos ver se dá uma melhorada aqui na distribuição da barra de rolagem. Pneus, um pro médio, 5 voltas, Stroll. Isso mesmo. Alonso, ótimo, ideal. Alonso tá melhorando a confiança bem do carro. Só precisa melhorar a parte de tração ainda do Alonso. Vê se deixando na cambagem ajuda. Eu tô bem estreito ali para melhorar o... Tá bom, não inventar muito não. A estabilidade de frenagem é importante nesse circuito. Então, o ideal vai mirar pro bom aqui. Pneus duros agora para nós, 5 voltas. Aí deixa pronto para a próxima sessão. Stroll em 8º lugar. A dificuldade de Stroll para desenvolver o carro. E vamos treino livre 2. Agora o Alonso saindo de médio, fazendo o melhor tempo aqui, normal. 7:25 para pilotar. A situação da pista do Alonso está melhor. Olha a chuva pesada no sábado, hein? No treino livre. Interessante isso, hein? Treino livre 3 e o Q1, Q2, Q3, chuva pesada. Não tem um carro, precisa de um carro mais aerodinâmico aí. Vamos ver, a corrida parece que não chove. Então, a primeira corrida na chuva aqui no game, então. Interessante. Treino livre 2. Vou fazer o ajuste. Compostos agora médios para o Stroll.
pneu duro para o Alonso. Deixa eu ver esse plano de 15 voltas aqui, vou modificar. 5 voltas para ele e 10 voltas para o Alonso. Ajuste de carro não testado, Alonso vai testar. Ajuste do Stroll. Ainda tá, precisa melhorar a curva ali o Stroll. Hein? Ele tá com margem o Stroll ainda, né? Esse asa traseira melhora curvas dele. E vambora pra pista. Okay, should be green now. Primeiro vai pra pista o Alonso. Sai o Stroll. Stroll próximo do Leque, agora com o pneu médio. Só para a garagem. É, melhorou a parte de curvas, então a gente acertou a mão ali. Vamos ver se isso vai melhorar um pouquinho. Rolagem, corte de curva a gente melhorou um pouquinho, não está ideal. Ou a gente caga tudo de vez, ou melhor um pouco agora. Mais 5 voltas, né? Vamos retornar. Está terminando o Stroll. Olha, mexi com muito ali na parte de estabilidade. O Alonso tá ruim na parte de reta. Quase no limite. Deixando fora. Aqui tá ruim ainda na parte de retas o Alonso. Pneus duros. 5 voltas. Traz pra nós aí, Alonso. Agora o Stroll sai primeiro. Vou ter que dar um stint de macio. Um carro mais pesado. Vamos ver para quantas voltas vai esse macio. Bom, o carro tá quase bom aqui pro Stroll, mas ele não tá dando feedback pra gente. Não tá bem ajustado também. Eles não estão dando feedback pra mim, não. Vamos ver como é que tá o comportamento do macio por 15 voltas agora nesse final do treino. O que vai chover no treino livre 3?
depois coloca um carro mais leve. É que não vai valer a pena, né? O quadro vai chover. De voltas é uma estratégia, né? Chegar a 30%. Os minutos finais, bom, falta melhorar a parte de tração pro Stroll. Até terminar agora com esse pneu. Ótimo, ótimo, ótimo. Curvas, Alonso. Do jeito que tá aqui. Aqui vai sair. Aqui vai ficar próximo do ideal, hein? Não. Ainda tá com problema de reto o carro. Mas no reto não, não tá não. Não tem por que mexer. Parte de curva eu tô jogando mais pra direita ali, mas eu tô achando que não vai resolver. Bom, o que é importante pra gente nesse circuito é a reta, né? Não vou poder usar esse médio. Usei o macio, posso usar o duro. Vou colocar 15 voltas de duro, que é um stint praticamente. E mesmo que eles não estão dando muitas voltas, a gente vai testar o carro pesado agora. O Stroll tá demorando pra sair. Bonita charge, Harris. Yeah, copy me. Que bateria é essa? You can stop lift and coast. Yeah, copy. Slow down. Copy. Dá tempo de Stroll sair. No limite. What's your thoughts on coming in or doing any more? Good car to drive. Copy that, man. Libera Stroll. You've got lots of energy if you need it. Yep. We can push more. Okay. You can use everything from the tires. Copy. A corrida o carro já tá pronto. Agora o problema é esse quali com chuva. We have low battery. Copy. Acabou a sessão. And a bit of charging. Copy. Okay, Lance, let's check the flag. A estrofa é melhor, colocou um pneu melhor dessa vez que o Alonso. Projeto peças de carro, acho que vai ter peça pronta. Não vamos poder usar nesse GP. Olha, 26 de reputação, 32, 77. Está muito inconstante, realmente confiante ainda o Stroll. Mas agora a gente vai para um treino livre de chuva, né? Então, vamos ver o que vai dar isso daí.
treino livre, depois a gente faz o quali separado. Vamos lá. Ou vamos fazer na próxima. Vamos fazer na próxima, galera. Obrigado pelos likes aí. A gente se prepara então para o treino livre de chuva e quali pela primeira vez aqui na sessão. Valeu. Deixa o seu like e fica aguardando aí o próximo vídeo que vai em formato de strike no canal. Boa noite a todos amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo